o sistema agroflorestal, na verdade? Sistema agroflorestal, por definição, você na verdade tem que colocar. Você pode pôr culturas agrícolas, pecuária, mas você deve colocar pelo menos uma espécie arbórea, tá? Para ser considerado um sistema agroflorestal. O que é uma espécie arbórea? É uma árvore. Uma árvore pode ser uma árvore madeireira, pode ser uma árvore para produção de mel, mas que seja de porte, né? É. Então aqui, isso aqui ainda é a área lá do Espírito Santo, tá? O que que a gente tem aqui, ó? Mamão, banana, eucalipto ali no fundo. O Jefferson não tá aí, né? O jaracatiá, a gente tem o jaracatiá que é um tipo um mamãozinho que dá para fazer doce. E aqui a gente tem, na verdade, duas árvores, duas arbóreas, né? É o eucalipto e o jaracatiá, que são árvores de bastante porte. Aqui não dá para ver, não dá para ver direito, mas a gente tem café aqui por baixo, atrás dessa área. Isso aqui é uma mistura, tem flores, aqui tem babosa aqui atrás. Isso é do lado, a casa dele está aqui, isso aqui é na frente da casa dele aqui. É, a casa é um cantinho só aberto, assim, o resto é tudo vegetação produtiva. Então, sempre para o sistema agroflorestal, você pode colocar o que você quiser, mas pelo menos tem que ter uma espécie arbórea para ser considerado um sistema Isso em agroflorestal. que distância, Isso, assim? Maricônia, Maria Sem Vergonha? Isso depende, né? Cada Espécie. planta, depende da espécie. Cada planta tem. Essa arbórea Não, tem mas que ter quer saber copa, aqui da tem foto? que ter. É uma árvore Depende do que de. é legal de pôr, assim, a cada Essa tantos aqui, ó, metros, Andréia, o como. jaracatiá, ela é uma espécie arbórea, ela é muito alta, mas em compensação ela não tem tanta copa, né? Agora, por exemplo, uma árvore de ipê, ela não é tão alta, mas a copa dela é bem grande. Depende da espécie que você está trabalhando, né? Vou dizer assim, ó, nesse sistema agroflorestal, a gente pode ver aqui a deposição da serrapilheira. Serrapilheiras são as folhas, né, que caem das árvores, certo? Aqui ela está fazendo todo o trabalho de ciclagem de nutrientes, tá? Todas as plantas do sistema agroflorestal estão caindo aqui no solo, sobre o solo. Diversos tipos de nutrientes estão retornando para o solo, porque isso aqui vai se decompor e vai se transformar em nutriente, fertilizante natural para a terra, certo? Então, quanto mais diverso a gente tiver o sistema agroflorestal, mais diverso vai ser a fertilização, mais diversa vai ser a fertilização do solo e melhor esse solo vai ficar. Então, aqui a gente pode ver, isso aqui foi uma amostra, um pedacinho de solo que a gente pegou lá, tinha que fazer análise. Então você pode ver a estrutura dessa terra. Lá é solo argiloso, certo? Bem compacto. Só que dentro do sistema agroflorestal a gente pode ver. Vocês podem ver que tem orifícios aqui? É, minhoca, cascudinho, formiga, diversos organismos, centopeia, né? E a gente não enxerga muito aqui, mas os fungos estão trabalhando aqui também, né? Tem fungos decompondo essa matéria orgânica, certo? Fornecendo alimento para esses animais que estão aqui. Então o solo está muito bem, esse pedaço de terra aqui, ele está perfeito, dando possibilidade de desenvolvimento das demais plantas. Porque você tem espaço para o ar poder passar, você tem espaço para a água poder passar. Então tudo que. Igual a gente precisa de água e ar, senão a gente não sobrevive. A mesma coisa as plantas. A gente precisa de água, plantas precisam de água e ar, senão. E esse sistema está conseguindo fornecer tudo isso. Fornece água, ar, alimento. Certo? Bom, daí aqui, pessoal, também, ó, o que que a serrapilheira ajuda a fazer? Não só a serrapilheira, mas a diversidade de plantas. Diminui a erosão. Certo? Porque você não vai ter erosão, você tem um monte de folha que está segurando o solo aqui, ó. Deu uma chuva, você não vai ter o solo escorrendo. E outra coisa, como a terra está cheia de orifícios aqui, a água vai infiltrar. Vai ser bem mais fácil de infiltração de água aqui. Certo? Então você vai ter um ambiente com a quantidade de água necessária, né? Não vai ter erosão de solo.
Bom, aqui, produtos do sistema agroflorestal, tá? O que, que tem aqui? O que, que acontece no sistema agroflorestal? Você diminui a oscilação de mercado, né? Você diminui os valores, por exemplo, você depende de dinheiro, né, para manter suas atividades. Quando você tem um sistema agroflorestal, quando você trabalha com um sistema agroflorestal, por exemplo, vamos supor, deu queda no preço da banana. Quem produz só banana está ralado, né? Então, se o produtor tem diversidade de produção, ele vai ter a bergamota para poder vender, ele vai ter a pimenta, ele vai ter a cebolinha, ele vai ter o inhame, a mandioca, né? Acho que é um caju aqui. Abóbora, chuchu. Feijão de vagem, é. Então, assim, ó. Diversidade e diminuição na questão financeira. Diminuição nessa oscilação da questão financeira. Vou mostrar para vocês os tipos de sistemas agroflorestais, tá? Aqui a gente tem o agro-silvicultural, tá? Agro é de agricultura, tá? Que seria o girassol aqui. E o silvicultural são árvores, certo? Então, a gente tem aqui um cultivo agrícola com árvores, com arbóreas, tá? Oi? Espécies arbóreas com cultivos agrícolas anuais. Esse é um tipo de... é considerado um sistema agroflorestal, mas eu não gosto de chamar de sistema agroflorestal porque eu acho muito pouca diversidade, tá, pessoal? Não tem diversidade, tem duas espécies. É um consórcio, de plantas. É. Aqui poderia entrar frutas e tal, mas é pela definição, né? Então a gente fala que os tipos de sistemas agroflorestais. Já só abaixar o preço, tá? Mas ainda assim, ele poderia perfeitamente ser um sistema agrocultural, assim. Não com duas espécies, mas poderia ter 20 espécies dessa forma. Por exemplo, ter uma área grande, plana, que desse para plantar uma cultura anual. Em lavouras, em policultivo, por exemplo, milho, abóbora. É, também poderia milho, abóbora, feijão e girassol, quatro espécies na área de lavoura. E dentro das bordas poderia ter um monte de frutíferas com lenhosas. Né? É, ele pode fazer. O girassol também retira a flor e fica assim. Isso, que dá pra... vira adubação. Feijão subir, assim, né? É, ou vira adubação também. Né? Uhum. Aqui a gente tem o sistema agro, silvio e pastoril. Agro de agricultura, silvio, que é o das árvores, né? E o pastoril, que é o pastoreio do gado. Então, junto as três, né? Espécies arbóreas, lavoura e pecuária. Espécies arbóreas, lavoura e a pecuária. Aqui já tá mais... Hã? Aqui já tá mais interessante esse sistema, né? Tá mais... um pouquinho mais diversificado, é mais rico, né? E tem mais de uma espécie arbórea aí. É mata, né? Hã? O que, que é? Aqui não tem mata nativa, né? Pelo menos o que a gente vê aqui. Né? Eu não sei se não é uma... mas é tipo nos árvores e outros que não chega a ser um silvo. Me parece ser uma vassoura aquilo ali, né? Branco, com as florzinhas brancas. As laterais aqui, a baixa, ali é, parece milho. Ah, não, não, ali é. Não, eu digo as árvores maiores. Buenas, vamos lá. Agro-silvio-pastoril e o silvio-pastoril. Silvio-pastoril são as árvores, né, espécies arbóreas e animais. E... você percebe que quando tem o pastoril, a diversidade ela diminui, talvez pela própria predação que o animal faz, né? Pode ser. Naquele sistema de antes está mais protegido, né? Aqui, ó. Uhum. Tá protegido o gado aqui, ó. Tanto que parece ser mais diverso esse daqui, né? Mas também depende da espécie de animal que você colocar. E do tipo de rotação que você vai fazer com esses animais. Mas se você colocar uma cabra ali, tem que proteger, não, né? Sobra, senão não sobra nem o pasto. Só vai ser a bolinha. Mas se você fizer
ali. Por isso que é sempre legal associar isso com um sistema de rotação animal. Nacional, de preferência. Na verdade. Quando o agricultor quer fazer, por exemplo, mata ciliar, ele tira o gado daquela área, mata ciliar bem naturalmente. É isso que você está falando. Se o gado está na área, ele vai. Os brotinhos suculentos que tem. É, a ideia dos suculentos. Assim, pessoal, uma coisa, geralmente, tem gente que não gosta muito de pôr animal nos sistemas agroflorestais, tá? Mas eu acho que tem que ter uma galinha, ou um gado, uma cabra, uma ovelha, qualquer bicho eu acho que tem que ter. Por quê? Porque quando você olha na natureza, numa floresta, no geral, na floresta existe bicho também, né? Existe macaco, existe ratinho, né? E o adubo do animal serve para essa floresta se manter. A mesma coisa um sistema agroflorestal, ou qualquer produção. A gente precisa de um pouco de adubo orgânico, de adubo animal, né? É, a função dos animais é a questão da ciclagem de nutriente. Lembra dos três adubos principais químicos, quando a gente compra um adubo, ele é NPK, né? O nitrogênio, a fonte principal de nitrogênio seriam ou relâmpagos, ou que a gente não tem como controlar, ou as bactérias que são fixadores de nitrogênio, que são associadas às leguminosas. Então, associadas aos feijões, vagens, o que for. O potássio, ele vem da madeira mesmo, que a cinza da madeira é rica em potássio. Potássio e cálcio. Então, por isso que é aquela história, você pode utilizar cinza para adubar, ele é um adubo rico em potássio e fósforo. E o fósforo, potássio e cálcio, né? E o fósforo, ele só é imobilizado através dos animais. Então, se você não tiver animais no seu sistema, você vai ter problema de fósforo. Tá, mas aí posso controlar um pouco mais. Aqui é como se fosse uma área degradada, tá, pessoal? Uma área começando do zero, tá? Você começa com a planta mais baixa, o Ernest começou assim também, tá? O senhor esse da Bahia. Começa com a planta mais baixa, na verdade ele coloca tudo aqui, tá? Planta mais baixa, na hora da produção, na hora do plantio, ele coloca o milho, o feijão, a mandioca. E daí junto, na volta dessas plantas, ele coloca as sementes de árvores maiores, tá? E vai passando o tempo, o milho se desenvolve, vai crescendo as demais espécies, as de porte maior, e assim vai indo, ó. Essas são as espécies clímax, tá? Do último estágio da vegetação. Mas essas sementes foram colocadas aqui, ó, há 40 anos atrás. Certo? Como eu posso dizer para vocês, é como se fosse uma poupança, né, que a gente pode ir fazendo. Você coloca para a produção inicial e você vai ter que ter paciência, né, para esperar essas plantas clímax crescerem, que aqui vai cerca de 40 anos, 30, 40 anos. Paciência eu tenho. E assim, ó, pessoal, esse é um SAF sucessional, tá? Como o Ernest faz, ele coloca no tempo zero, ele coloca todas as plantas aqui, tá? E isso vai se desenvolvendo ao longo dos anos. Outra possibilidade que a gente pode utilizar, a gente chama de SAF sucessional ou SAF de carona também. A gente pode aproveitar, por exemplo, como a Andrea falou, você tem uma área de capoeira, né? Você tem área que está em desenvolvimento. Você não vai conseguir usar para essas plantas rasteiras, assim, as iniciais, né, essa área. Mas você já pode pôr umas plantas maiores aqui no meio. Você vai pegar carona com a sucessão florestal. Você pode aproveitar a sombra dessas árvores para poder inserir outras espécies, né? Que com o tempo, as espécies que tu vai colocar, elas vão crescer um pouquinho mais. E essas aqui, como elas estão em desenvolvimento, essas têm um ciclo de vida curto. Elas vão, com o tempo, elas vão morrer. Ou você pode pegar e cortar com o tempo. Quando você vê que as plantas que você colocou se desenvolveram bem, que já está num estágio bom de desenvolvimento, você corta. Até porque isso daqui não vai durar muito tempo, essa segunda etapa. Ela vai com o tempo morrer para poder fazer as outras crescerem. Então, assim, ó, pessoal, no planejamento permacultural, tá? A gente vai fazer o planejamento do sistema agroflorestal, certo? A gente vai ter que vamos escolher as plantas indicadas, o que a gente quer produzir. Também não adianta, assim, ó, no sistema agroflorestal, não adianta você
produzir, eu não sei, eu gosto de produzir coisas que eu gosto de comer, né? Não adianta a gente ficar colocando também coisas que a gente não vai consumir tanto, né? Onde colocar? Quais as zonas, né? Como o Marcelo falou, sistema agroflorestal, geralmente zona 3, 3 e 4. O seu Valdeci lá, ele fez um misto de zona 2 com zona 3. E até na zona 5, que tem floresta, ele também colocou algumas espécies de plantas alimentícias, tá? Então a gente tem que prestar atenção, ó. Como a Suzana falou no outro módulo, tá? A gente tem que observar a paisagem, certo? Na hora de planejar esse sistema agroflorestal. Por exemplo, aqui, ó, paisagem rica em araucária. Isso indica ambiente frio, né? Se tivesse pinos também, ambiente frio, né? A gente tem que observar a quantidade de água que tem no sistema. Se tem muita água, se tem pouca água, né? Observação da luminosidade no terreno, essa é a principal, né? Como a Suzana falou lá no outro módulo, ela disse a luz no terreno é o principal para você trabalhar com produção, né? Então você tem que prestar bastante atenção. A declividade do terreno, certo? Na hora de colocar essas plantas. Daí tem a história da declividade com a insolação, como o Lúcio, é Lúcio, né? Como o Lúcio falou. Certo? A gente tem que dar um jeito nessa questão da água. A gente também não pode ficar passando trabalho, né? Como é que tu vai pôr água nas plantas? No início elas precisam de água um pouco. Aqui em São Pedro não é problema a água, né? Então, assim, ó, seleção das principais culturas, tá? Alimentícias. Daí a gente tem ali, eu coloquei algumas. Banana, café, mamão, eucalipto, laranja, palmeira, bergamota, limão, jabuticaba, pitanga, cerejeira, cedro como árvore, né? Como arbórea. Mandioca, milho, pimenta, alface, brócolis, chuchu, pimenta. Cedrinho, que também é árvore, embaúba, que é árvore, abacaxi, ipê, que é árvore, tomate, pera, abacate, caqui, araçá, goiaba, arueira, pimenteira. Então a gente tem nativas, tem exóticas, tem verduras, tem madeira, tem melífera, certo? Tentei fazer um misto aí de plantas. Então a gente seleciona as plantas que a gente quer, o que a gente gosta, né, para pôr no nosso sistema. Depois de selecionadas as culturas, a gente vai para o planejamento para a produção do SAF. O que a gente quer produzir em um ano? Tá? A gente vai ter que daí saber a produção de cada planta. Quanto tempo leva para produzir? Porque no sistema, na verdade, para a agricultura familiar, a gente não pode pensar só numa produção daqui 20, 30 anos, né? As pessoas precisam de produção a curto prazo também. Então a gente pode pôr produção em 6 meses, 1 ano, 2 anos, 3 anos, e aí a gente faz o planejamento. Por exemplo, a gente estava falando antes, na hora, vamos supor, a palmeira juçara, em 10 anos. 10 anos quero palmeira juçara, então você já tem o planejamento para daqui 10 anos, e já sabe que vai ter aquela renda, né? Fruta a partir de quanto tempo, Graça? Depende, 3 anos, né? 1 ano. Banana, 6 anos, mais ou menos. Azeitona é 10 anos, né? Mas esses sistemas de enxertia. A enxertia faz com que seja mais rápida a produção, né? Então, assim, planejamento para produção de SAF, 1 ano, 2 anos e assim sucessivamente. Naquela imagem que eu mostrei antes, tinha produção até 40 anos, que daí era para a espécie madeireira, que é a poupança que a gente fez na propriedade, tá? Uma poupança muito melhor do que qualquer poupança, né? Quando você... O rendimento de uma poupança nunca chega aos pés de um valor de uma árvore madeireira, assim. Então, planejamento para produção de SAF cada mês do ano, tá? Por exemplo,
você quer a produção para daqui 2 anos, mas daqui 2 anos você quer produzir em janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. Você pode fazer esse planejamento também. A Embrapa Clima Temperado, lá de Pelotas, do Rio Grande do Sul, eles têm uma área demonstrativa, onde eles têm... É uma área, um quadrado, na verdade. Daí lá eles têm plantas que produzem... Não me lembro o tamanho da área. Mas tem plantas que produzem em janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho. Então sempre tem essa produção. A agricultura, o agricultor não fica sem produção nem um mês. Então o planejamento eles já fazem assim. E a gente pode fazer esse planejamento também. Para ter todo mês. Então assim, como eu falei antes para vocês, né? Quando olhamos para uma floresta, como os organismos se desenvolvem nesse sistema? Por exemplo, eu falei, a gente precisa de bichos, né? Na nossa produção. Né? Na floresta também. Você precisa... Então, esse texto aqui, na verdade, é para a gente observar o que, que tem na... Como é que funciona uma floresta e a gente tentar fazer isso o mais parecido possível no sistema agroflorestal. Certo? Para tentar ser mais fácil essa produção agrícola. Daí, outras coisas que a gente pode observar. Existe lógica de diversidade na floresta? Se existe lógica, vamos tentar fazer isso para dentro de um SAF. Sucessão de espécies existe numa floresta? Se existe, vamos tentar fazer isso dentro da propriedade da gente. Cada ser vivo tem uma função, cada ser vivo tem um ciclo de vida, um local onde melhor se desenvolve. Por exemplo, nessa área do seu Valdeci, ele tinha uma outra área que era só de floresta. Lá daí tinha uma mancha que era produção só de taquaras, de bambus. Era uma área muito íngreme, assim, e lá só tinha bambu. Sabe, daí, se tu vier, alguma coisa tem aqui, que só tem bambu nesse daqui. E é nativo. Ninguém colocou lá, é uma área abandonada, não sei quantos anos. Uma mata bem... Não foi? Não, não. O local onde melhor se desenvolve, a diversidade e a interação entre os seres vivos pode ser potencializada pela ação do homem, a partir da observação da natureza, como o Marcelo comentou, né? A agrofloresta não é floresta. O homem está potencializando o sistema para a produção, mas tentando deixar o mais parecido possível com uma floresta, para diminuir o nosso trabalho.